favor, a casa é pequena, a gente resolveu montar aqui fora, estilo americano, por causa do verão, para receber as pessoas, mas a casa é aqui. Fico muito feliz de ter você. Obrigada. É, aqui, eu sempre estou falando, as pessoas perguntam, eu acho que isso é é simbólico, porque a casa de Marina não tem que ser só física, né? A casa de Marina tem que estar no coração. Aqui. Já vou passar aqui a plataforma oficialmente para você. Muito obrigado. Uma versão em inglês, português, mas já para você ter aí mais argumentos para fazer a campanha. E como foi que você conheceu o movimento aí? Eu já trabalho com o movimento social, também fazer cinema é uma maneira de fazer política, né? Através da arte cinematográfica. E eu conheci e venho acompanhando o seu trabalho. E aquilo que parece ser assim um clichê de que está na moda, né? Da consciência ecológica, na verdade não é um clichê não está na moda, isso tem que ser fazer parte da cultura e da educação. Eu e Marina, tô aqui muito feliz de estar aqui abrindo, inaugurando é muito simbólico ter a primeira casa de Marina aqui. Política é uma coisa muito importante para ficar restrita apenas aos políticos profissionais. A política tem que estar ligada às mais diferentes manifestações da sociedade. Eu acho que o que você está fazendo é um exemplo muito eloquente disso. Mas nós sabemos que esse é um movimento maior do que o nosso partido. E nós não temos a pretensão de que isso possa ser uma coisa só do partido. Tem que ser dessa relação com os núcleos vivos da sociedade. E em cada lugar que eu vou, da casa mais humilde na periferia, a você que é um jovem que está, enfim, aí na ponta dos movimentos culturais, estão muito conscientes da necessidade de uma inovação na política, de uma inovação na dinâmica de desenvolvimento econômico e social, cada um dizendo com as suas palavras, mas o sentimento é o mesmo. A comunidade brasileira aqui está apoiando a campanha dela e as pessoas conversam sobre a campanha e as pessoas também vão votar para presidente, mesmo morando fora do Brasil.